Fala, rapaziada, vou ensinar vocês a consertar o ventilador parado aí na casa de vocês, ó. Meu ventilador é da Arno. Vai cortar esse fio vermelho aqui, ó. Fio vermelho, ó. Da Arno é sempre o vermelho. E no capacitor ali, ó, é o fio verde. É sempre colorido. Tu vai raspar ele. Vai deixar ele raspadinho do jeito que vai estar aqui, ó. Raspadinho, tu vai pegar aquele fio vermelho lá que conectou. Que cortou no caso, né? E vai conectar nele. Vai deixar ele bonitinho, engatado. Desse jeito assim, ó. Engatado aqui, já vou passar a fita isolante para deixar ele bonitinho. Agora é a hora do teste. Aí, ó. Tá funcionando 100%. Eu já até ia jogar fora esse ventilador aí, ó. Com ele montado aqui, ó. Funcionando, que é uma beleza. Ó, faz esse teste aí, ó. Sempre com o ventilador desligado, hein.